Agora vamos lá, pra cobertura. Olha, Ed, eu assisti com muita atenção a transmissão da Globo. Você anotou as frases? Eu anotei as frases da Glória Maria e tem algumas indagações. A primeira, será que ela terá acendido uma pirolímpica antes? Porque me parece que não fizeram o doping nela after aquela reportagem jamaicana. Porque aquela, o que ela falou no ar, meu... É marcante, né? Deus do céu, umas pataquadas, vamos lá. Então, acho que não fizeram o doping nela, vamos lá. Ela coloca assim, ó, que o uso de celulares estava tirando a concentração dos atletas. Mas peraí, tia, os jogos já tinham acabado, não é? Segunda coisa, a Glória Maria falou, abre aspas, em sensação de orgulho. Eu pergunto filosoficamente a ela, não será apenas orgulho? Ou o termo sensação vem do recente aditivo jamaicano? Outra coisa, a Glória Maria estabeleceu no ar, o frevo é coisa nossa. Jura? Outra coisa, a Glória Maria disse que o encerramento é mais tradicionalmente protocolar do que a abertura. De fato, o clima de ontem foi absolutamente formal. Outra coisa, Glória Maria. Você disse, abre aspas, eles não conheciam a palavra saudades e foram envolvidos pelo espírito olímpico. Jura, Glória Maria? Outra coisa, a Glória Maria falou essa pataquada master. O artista anônimo é o que ninguém conhece. Jura, Glória Maria? Outra coisa, aí vem o Galvão. Quando eles fizeram um minuto de luto, abre aspas, o luto é pelos que se foram. Galvão, eu pensei que o luto era por aqueles que sobraram ainda aqui, tipo Lula, Dilma, Temer. Agora, a melhor pataquada de todas, Glória Maria. Você disse que a música Mulher Rendeira tem várias versões. Engraçado, eu só conhecia a versão dos Beatles. Don't criticize it. Obrigado, Glória Maria, pelos momentos de prazer que você me proporcionou. Paz, yo, yo.